What's up, guys? Para quem tinha a mesma dúvida que a minha, se era possível soldar com bateria, vamos ver, vamos fazer o teste. Mostra lá aí, não tem nenhuma máquina aqui acoplada, é mesmo só isso. Ok? Vamos a isso. Aqui. Ok, mostra lá aqui. Epá, uma solda de jeito. Pode aproximar. Bem forte.